Olá, Smart Gamers! Aqui é o Peterson. Estamos trazendo para vocês mais um Smart 5, mas um pouco diferente. Pessoal, se você quer ver apenas o jogo, pule para o minuto que eu vou deixar marcado aqui no vídeo. Mas por agora, eu quero ter um papinho com o pessoal que acompanha o nosso canal. Beleza? Então, se você quer ver apenas do jogo, esse jogo aqui que eu estou jogando agora, adiante lá para o minuto. Se não, acompanhe a gente aí em algumas novidades de nosso canal. Beleza? Primeira coisa, pessoal, é sobre o próprio Smart 5, tá? Algumas mudanças aconteceram, vocês viram que eu não estou seguindo com o Smart 5 agora às 5 horas, tal. Por quê? Nem com vídeos de 5 minutos. A única coisa que irá permanecer, pessoal, será que os jogos do Smart 5 são jogos que custam até 5 reais, beleza? Por quê? Vídeos de 5 minutos estavam derrubando demais a média do canal e o canal pagou um alto preço por isso. Portanto, para que eu continue trazendo jogos assim para vocês, eu tenho que abordar de uma outra forma. E como estou fazendo, pessoal? Smart 5 vai aparecer de três formas diferentes. Primeira, no meio das séries, assim como já tem, tá? No jogo Before We Leave, no segundo episódio, no meio da série, eu deixei lá para vocês um joguinho, tá bom? Bom, e esse joguinho, pessoal, você vai poder ver na thumbnail. Se você vê o logo lá, Smart 5, na thumbnail, vai estar escrito o logo e o número do jogo. Já estamos no jogo 6. Esse aqui é o 7. É o sétimo, né? Então, você já pode saber pela thumbnail, pela miniatura, que existe ali dentro do próprio vídeo daquela série uma apresentação de um jogo diferente do Smart 5. Também irei fazer vídeos solos, como estou fazendo com esse aqui, tá? E, na realidade, isso aqui nem é um vídeo solo. O vídeo solo é aqueles vídeos que eu estava fazendo anteriormente, que eu só falo do jogo mesmo e pronto. Mas para isso, o jogo precisa ter conteúdo para que eu tenha pelo menos um vídeo aí de 10, 15 minutos, tá bom? Bom, e outra forma que eu vou fazer também para vocês é respeito, eu quero dar notícias para vocês. Seja notícias do canal, como é que eu estou fazendo agora, ou então alguma notícia como, por exemplo, eu falei sobre as promoções e tal, ou alguma outra coisa que vocês podem perguntar para mim, inclusive. Então eu posso ali no meio colocar um Smart 5 também. Inclusive, eu estou pendente ainda, eu quero ver se eu faço isso amanhã, tá, pessoal? Um vídeo falando sobre as novidades da Paradox, né? Teve a PDXCon agora aí, e eu quero passar para vocês, então, as novidades que a publicadora, né, a publisher Paradox trouxe pra gente. Tem bastante coisa, então eu quero comentar um pouquinho sobre isso, até porque no canal nós temos o jogo Prison Architect, que é da Paradox. Inclusive, algumas novidades afetaram até esse jogo também. E pessoal, qualquer outra dúvida de jogos, que são jogos que você já sabe que a gente aborda aqui no canal, simuladores, estratégia, enfim, pergunta aí pra gente que eu posso ir atrás de descobrir a fundo mais informações e trazer um vídeo sobre isso no canal. Inclusive esse da Paradox pediram pra mim e eu quero trazer, tá? Estou apenas terminando minhas pesquisas sobre o tema. Outra coisa, um anúncio muito importante, pessoal. Nesse momento, eu sei que alguns talvez não vão gostar desse anúncio, contudo, não se preocupem, esse aqui é um passo para trás que eu estou fazendo para conseguirmos alavancar de vez o nosso canal, tá? Você pode ver que o homem aqui é gigante, né? Tem quase a altura do semáforo aqui, ó, coisa bacana. Enfim, o que acontece? Nossas séries, pessoal, nós vamos dar uma pausa nelas nesse momento, tá ok? Todas as séries do canal, exceto Cloudpunk, que já está rodando. Inclusive, Cloudpunk é uma série que já está gravada até o final, por isso que ela vai seguir. E outra série que vai seguir também é Satisfactory, porque eu sei que muita gente no canal gosta. E também é uma série aí que temos alguns episódios pela frente ainda, tá? Então, Satisfactory ainda vai seguir. Então, todas as séries do momento iremos dar uma pausa. Por que essa mudança, pessoal? Pois agora, quando lançarmos uma série nova no canal, eu quero que os episódios tenham um dia sim e um dia não. Um dia sim, um dia não. Beleza? Assim fica melhor para vocês e melhor para mim também. Então, para que isso aconteça, eu terei então que reestruturar o canal. E eu preciso de um tempo para isso, tá? Inclusive os jogos que estão em séries no meio do processo, né, que não é Satisfactory nem Cloudpunk, eu irei voltar em um futuro com essas séries, justamente já lançando episódio dia sim, dia não, até que se termine a série, tá ok? Então, eu peço a paciência de vocês quanto a isso, mas isso não significa que vamos deixar de trazer vídeo. Muito pelo contrário.
vamos estar com vídeos diários ainda, quem sabe até 2 ou 3 vídeos diariamente, com vídeos falando sobre o quê? Falando, apresentando jogos para vocês, assim como já estou apresentando recentemente, Smart 5, notícias, vendo demonstrações, enfim, vendo jogos, tá? Apresentando jogos para vocês, ou seja, no mês de junho, a cada dia um jogo novo, tá? A cada dia um jogo novo. Então, com certeza, se você quer estar por dentro de novidades, o nosso canal vai estar aí para isso, tá? E mais uma coisa, pessoal, referente ainda ao Smart 5. Jogos de R$5. R$5 é pouco? É pouco, mas é dinheiro. E às vezes o barato sai caro. Então, você tem medo de comprar algum jogo? Quer saber se ele é bacana? Comente aí pra gente, tá? Em qualquer vídeo do canal, comente aí. Pode fazer um vídeo sobre esse jogo aqui? Se o jogo custar até R$5, eu posso trazer aqui pra vocês no canal, tá ok? Outra coisa, suponha que você comprou um joguinho de R$5 ou menos e você até agora não conseguiu entender, não sabe como que joga ele. Você também pode perguntar pra gente que a gente pode fazer um vídeo de dicas sobre esse joguinho, tá ok? Ou então, inclusive, você pode até mandar pra gente também. Ajuda bastante até, porque a gente não consegue estar comprando tanto jogo assim, né? Pra quem não sabe, eu sou professor, então salário de professor não é lá grandes coisas não, né? Enfim, então apenas deixando claro, no mês de junho será apenas vídeos apresentando jogos, notícias e por aí vai. E as séries que vão continuar é Satisfactory e Cloudpunk. Cloudpunk já está com os próximos episódios aí marcados, já temos 3. Hoje, espero que a gente consiga ter mais um ainda de noite. Já vamos ter sim mais um ainda de noite. E depois, vamos seguir com ele até que acabe. E Satisfactory, já estou, tá com um episódio sendo editado. E depois, eu espero que a gente consiga lançar aí mais alguns no mês de junho ainda, tá bom? E no dia 16 de junho, nós vamos estrear também a segunda temporada de Prison Architect, que eu sei que muita gente gosta do jogo, eu também gosto bastante, e como dia 16 tem novidade, então eu irei trazer para vocês aí o início da segunda temporada. Essa é a forma que eu quero estar abordando aqui no canal, espero que vocês gostem, espero que seja bacana também para todo mundo, tá bom? Então, comente aí pra gente o que você achou. E agora, pessoal, vamos falar desse incrível jogo aqui, maravilhosamente terrível, tá? Inclusive, por isso que eu tive essa ideia, pessoal, do Smart 5 aí, pra vocês pedirem dicas. Isso aqui é um jogo que um amigo, tá, ele queria que eu jogasse. E, pessoal, esse jogo aqui, ele simplesmente é um jogo idle. Pra quem não conhece jogos idle, é aquele jogo que você clica e fica esperando e tal. Mas só que ele falhou amargamente em tudo isso. Por quê? Ele se disfarçou de um jogo de mundo aberto, um jogo de simulação. Mas no fim é um jogo idle que nem isso sabe fazer direito. E ainda você tem que pagar por ele, tá? E ainda tem que se pagar por essa porcaria aqui. E o preço desse jogo aqui é de R$4,49, pessoal. Mas olha, nem de graça vale a instalação dele. Por quê? Vamos ver, você tem todo esse mundo aqui. Primeiro, totalmente desproporcional, né? Olha a sua altura aqui. Totalmente desproporcional. Você tem um cenário que você não interage com nada. Tudo isso aqui, pessoal, é só pra você andar mesmo. Você não interage com nada. Tem aqui até, ó, a gente não consegue descer, interagir com isso aqui. Não tem um mapa, tá? Então, na realidade, eu nem sei onde eu tô agora. Eu tô querendo entrar na casa. Acho que é por aqui. Não tem som, tá, pessoal? Esse som de fundo eu coloquei porque o jogo é em silêncio. Na realidade, aquele prédio ali na nossa frente, ele tem um sonzinho. Mas, deixa eu até entrar nele pra vocês verem. Mas, do jeito que é o jogo, eu acredito... Olha só a situação dos nossos cidadãos aqui da cidade. Um jogo de qualidade isso aqui. Misericórdia. Então o que acontece? Aqui, ó. Aqui tem música, tá? Mas eu cortei o som do jogo. Isso aqui era pra ser, sei lá, uma discoteca? Enfim. De qualidade o negócio, né? Top demais. Mas como eu acho que do nível do jogo, é capaz de nem ter direitos autorais aqui pra essa música, então por isso que eu tirei. Tá? E essa parede aqui é top também, ó. Você atravessa ela, tudo tem bastante sentido. Enfim, aí pessoal, nós temos aqui a interação, a melhor parte é a interação com os edifícios, né? Olha só que bacana essa interação aqui, ó. Você vem, olha só, primeiro que já mostrou nem só a pessoa, né? Você interage com o edifício inteiro. E olha que coisa boa, então eu vou interagir com a porta aqui. É pra abrir a porta? Não, é pra comprar algum veículo, tá? E você vai mexendo o mouse aqui e vai mexendo lá na visão toda. Olha que coisa. Aí você vem aqui e clica pra fechar, né?
Você vai comprar um carro, uma van, uma SUV, pra quê? Não sei, mas beleza. Então vamos fechar aqui por enquanto. E depois vamos entrar aqui na nossa casa. Aqui a gente pode entrar. Olha só que casa bacana. E pra começar, pessoal, a gente começa o jogo assim, ó. Que jogo começa olhando pro teto? Daí você gira aqui, fica meio tonto e acha as coisas. Enfim, olha o tamanho dessa mesa. Ou seja, lá fora você é um gigante, aqui dentro você é um anão, né? A mesa, as cadeiras. Nossa vida. Então lá fora a gente é gigante, dentro de casa a gente é anão. Então é isso. Aí aqui nós temos nosso computador para interagir com ele. E o que acontece? Não tem ESC, tá? Pra você sair. Nada. Você tem que vir, na realidade, clicar aqui se você quer vir pra cá. É, e aqui são caixas que você tem que achar. Eu só achei essa aqui. Isso aqui eu rodei aqui, olha, por tempo e não achei nenhuma dessas coisas. Aqui tem, então, nosso painel de vendas. E o que acontece? Por que que isso aqui é o simulador de LX? Porque você compra um produto, tá? E também por que que é um idle? Olha só, eu vou comprar esse produto aqui, ó. 900 é muito dinheiro, hein? Eu vou comprar esse aqui, o computador. Custa 450, um preço bem real, né? Computador 450. Aí um console custa 900 e um USB custa 1. Claro, por que não? Né? Então, vamos lá. Comprei o computador. Eu tenho um agora e daqui 2 minutos ele vai vender automaticamente por 600. E aí vai aumentar meu dinheiro. Só isso, tá? Aí eu posso comprar uma decoração pra minha casa. Show de bola, bacana aqui, ó. Vou comprar um carpete, comprei. Agora eu tenho que colocar em fechar PC aqui, ó. Pronto, ó, comprei o carpete. Olha aqui, ó, vários carpetes. Uau. Consegui decorar minha casa. Bom, aí eu posso comprar comida porque eu tenho fome. Eu posso comprar tanto aqui, como eu posso também, tá? Aí tem uma lojinha lá que vende comida na cidade. Mas beleza. Então eu vou comprar aqui. E nem sei como que eu como. Mas enfim. Eu posso também comprar criptomoeda, tá? E aqui, eu compro e depois vendo. E como funciona esse mercado? Vai saber. Né? Mas por exemplo aqui, ó. Vamos comprar a Fishcoin. Compramos. Tá por 13 agora. Quem sabe eu tenho que decorar, né, o valor. Aí, tá por 11 agora. Tem que decorar por quanto que eu paguei nela e depois vim vender, tá? Não tem um comparativo, não tem nada disso. Bom, tem o pet shop também, eu posso comprar algum animal. Não tenho grana pra comprar nenhum deles. E enfim, é isso. E aqui, ó, nós podemos fazer o quê? Fazer um banheiro e um quarto na nossa casa, né? Melhorar a nossa casa. Aqui as compras, aqui beleza, é só isso mesmo. Que legal, né? Esse é o jogo fantástico que nós temos isso e nada mais para fazer, tá? Então, o nome do jogo, né, nem falei ainda até agora, mas o jogo chama-se Dropshipping Simulator, tá? Então, esse aqui é um simulador de OLX que falha drasticamente em ser um jogo simulador, falha drasticamente em ser um jogo idle, tá? Aqui é o lugar que eu falei para vocês de comprar alguma coisa, tá? Então, eu posso comprar salada aqui, por exemplo, e aí sobe a minha necessidade de comer, né? Vou comprar água e também passo um pouco a necessidade. Enfim, aí agora, às vezes acontece isso, ó. Eu não consigo fechar esse negócio da minha frente. Aí o que que eu faço? Eu tenho que apertar ESC, tá? Pra aparecer o menu lá atrás. Aí eu vou conseguir fechar ali e depois eu não consigo, eu tenho que apertar ESC de novo. Aí aperto, nossa, e daí vem pro menu inicial. Uau, que legal, né? Esse aqui é o nome do jogo, maravilhoso, incrivelmente, trollador. E você coloca aqui qualquer idioma que você quiser. Por exemplo, português, vamos colocar em português. Opa, que polonês o quê? Vamos colocar em português, né? Afinal de contas, Brasil e português. Você toca no jogo, vai estar em português? Vamos ver. Será que vai estar em português? Vamos acessar nosso computador. E olha só, interact. Opa, fechar PC, olha que português, compra decoração, produto, seller panel, daí você clica aqui, produtos, olha, todos eles totalmente traduzidos pra você, tá? Em português aí, show de bola. Enfim, esse é o jogaço Dropshipping Simulator, que eu acredito que eles deveriam te pagar pra você jogar isso aqui. Então, estou te poupando essa dor de cabeça, tá? Esse é o jogo Dropshipping Simulator. E as novidades do canal eu passei pra vocês. Comente aí pra gente o que vocês acharam. E tenham um bom restante final de semana. Valeu o seu apoio de sempre. Nos vemos no nosso próximo vídeo e próximo episódio. Você pode participar conosco também em nossas comunidades. Os links estão
na descrição. Valeu, é nóis, fui!